Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Cara, se vocês soubessem os bastidores das gravações aqui, gravação que tem eu acabei de fazer um vídeo de 16 minutos que não gravou, mas vamos recomeçar, né? Então vocês vão dar muita risada da minha cara se vissem eu constatando, não gravou. Mas voltamos aqui para falar depois de uma vitória. O Atlético que ficou não sei quantos jogos sem vencer, foram mais de 40, 50 dias, desde o jogo contra o Bahia. E a gente ficava nos empates e derrotas, que o time realmente jogava muito mal, procurando uma migalha para elogiar, a entrada de um jogador, ou por uma boa atuação muito específica. Só que agora a gente pode voltar realmente falar depois de um triunfo, depois de 3 pontos, 3 pontos que o Atlético precisa demais, já que se colocou, e eu não vou deixar de falar isso até o final da temporada, se colocou, é culpa do Atlético simplesmente estar onde está. E precisa pontuar, precisa vencer, vencer Fortaleza, vencer Goiás, vencer Santos, vencer quem vier pela frente. Porque o primeiro turno foi desprezível, o primeiro turno foi de jogar fora, mas o Atlético venceu, mas não foi uma atuação para a gente elogiar aqui. Existem pontos positivos, obviamente, mas se a gente levar em consideração, foi uma defesa em vários momentos instável, que mostrou uma fragilidade tanto nas laterais, onde o Fortaleza gerou muito jogo, quanto à dupla de zaga, apesar do Pedro Henrique ter tirado duas bolas ali essenciais, o Santos é irreconhecível. Você tem um trio de meio-campo que pô, não consegue gerar jogo, é um meio-campo muito passivo às ações do jogo. E na frente, até o Carlos Eduardo entrar para fazer uma dupla ali com o Renato Kaiser, o Nicão conseguiu render muito pouco e o Reinaldo teve seu pior jogo, mas é normal. Um garoto, sei lá. Mas eu não estou aqui para falar especificamente do jogo, já fiz um breve resumo para explicar. O Atlético ganhou, mas não foi uma atuação para a gente falar agora vai, agora a gente sai dessa situação. Não, pelo contrário. Mas falando dos pontos positivos, mesmo com uma atuação realmente que dá para criticar, se um torcedor nos comentários criticar a atuação do Atlético contra o Fortaleza é justo. Eu senti um grupo de jogadores, cara, que estava inconformado. Acho que inconformado é uma boa palavra com a situação do Atlético, com o momento que o Atlético estava vivendo, com a partida que o Atlético vinha fazendo contra o Fortaleza. E esses grupos de jogadores, porque o Atlético tem vários grupos de jogadores, né? Você tem os jogadores recém-chegados, tem os jogadores recém-promovidos, tem os mais experientes, tem gente que já ganhou muita coisa pelo clube. E você vê esses mais experientes, os que ganharam muito pelo clube, que no momento difícil a gente tinha que olhar para eles e falar: é com você, Nicão, é com você, Wellington, é com você, Citadinho, é com você, Thiago, é com você, Santos. Não tá rolando. Como eu falei, a gente precisa confiar nesses jogadores. Só que são jogadores que não mostram um conformismo. Acho que eu vou basear meu vídeo muito nessa palavra. Aceitam demais atuações ruins, atuações fracas, erros muito bobos. O Atlético é muito frágil. O Atlético demonstra que não consegue reagir quando é atacado e ataca muito mal. Então, se a gente for levar em consideração esses jogadores especificamente, a briga pela queda vai ser muito dura. Mas existe um grupo que eu quero elogiar aqui. O vídeo é para falar desses caras. E vou tentar citar todos sem esquecer ninguém, mas se tiver mais algum, vocês me lembrem nos comentários, por favor. Que são esses inconformados, que são jogadores jovens, jogadores que ainda precisam escrever sua história no nome do clube, que precisam consolidar sua carreira, como o Eric, que, pô, vou pegar de exemplo o gol contra o Flamengo. A gente sabe que o Eric corre o jogo todo, se dedica, faz mais de uma posição, mas o gol contra o Flamengo, onde todo mundo elogiou a finalização, surgiu depois de um desarme dele. Ele não estava aceitando ver o Flamengo tocando bola ali, atuação medíocre que o Atlético estava tendo novamente naquele primeiro tempo. Parece que o Atlético demora a reagir. Parece que precisa estar 2 gols, 1 gol de diferença para começar a correr, para começar a tentar jogar. E o Eric conseguiu fazer um belo gol contra o Flamengo. O Christian é a mesma coisa, entrou muito bem contra o Fortaleza, meteu uma bola na transição. Foi um cara que procurou o jogo, foi proativo, não esperou as coisas acontecerem, correu atrás das coisas. E aí você vê uma dupla dessa no meio-campo, que quando a gente teve o nosso melhor momento com o Eduardo Barros, foi quando esses caras estavam voando. Aí a gente pensa, quem tem mais chance? Lúcio, Wellington, Richard, são jogadores que estão ali tocando bola. Bola para o lado, bola para trás.
uma hora ou outra tenta uma forçada que a gente sabe que não vai acontecer, e eu fico me perguntando assim, cara, e aí? Sabe? A gente não vai poder contar com vocês mesmo? Porque tem dois moleques aqui correndo. Aí a gente, não sei se chegou a emprestar o Léo Gomes até fazer esse vídeo, acho que não, mas, pô, a gente com uma dúvida absurda na cabeça de área entre Richard e Wellington, os dois não conseguem responder. O Wellington é uma das grandes decepções da temporada, do Richard Glute eu já não esperava nada mesmo. Aí não bota um Alvarado, aí não bota um Léo Gomes, que são jogadores que podem se encaixar nesse perfil dos inconformados, jogadores que não querem um rebaixamento na conta, não querem jogar uma Série B ano que vem. Então a gente já pontuou aqui as peças no meio-campo. Acho que tem peças legais no ataque para a gente falar também. Óbvio, não foi a partida dos sonhos do Reinaldo contra o Fortaleza, mas é um jogador que conseguiu entrar e dar uma resposta diferente de vários jovens. Conseguiu dar uma resposta melhor que de Pedrinho, que de Jajá quando entrou. E as boas atuações do Reinaldo passam pela rebeldia, pela ousadia, pilares que estão na história do clube, na parede do clube, que o garoto tem, e é isso, tem o seu talento, tem sua velocidade, tem seu drible, e vai para cima de jogadores mais experientes, de laterais, de zagueiros, e acaba gerando jogo, porque não se conforma em só tocar de lado, não se conforma em segurar o jogo e tentar uma inversão que não sabe se vai acontecer ou não. Não é senhor Nicão. Senhor Nicão não é um caso de jogador que a gente devia contar mais, que a gente tinha que estar contando mais, só que não consegue corresponder. Teve ali um bom momento contra o Atlético Goianiense, mas só também. Aí a gente leva em consideração um Carlos Eduardo, que tem todas as limitações técnicas. Eu entendo você, torcedor, criticar o Carlos Eduardo. Mas a raça, a volúpia, a presença diária, a vontade de fazer diferente. Já foi assistência contra o Inter, foi gol contra o Grêmio, foi gol contra o Fortaleza. É um jogador que vem sendo muito útil, porque é isso, é um cara que não se conforma, é um cara que corre, é um cara que vai atrás. E o torcedor do Atlético não aguenta mais ver essa passividade, como eu venho falando. Não é um grande problema tático, não é um grande problema técnico. O comportamento dos jogadores. Quando a gente conseguiu constatar essa mudança no comportamento no segundo tempo contra o Fortaleza, no segundo tempo dos dois jogos contra o Flamengo, o time conseguiu competir. Que o Atlético do Campeonato Brasileiro no primeiro turno, como eu falei, não compete. Então, fica meu elogio para o Carlos Eduardo, que é um jogador, como eu falei, com todas as limitações do mundo, mas vem sendo útil. E para. Acho que não, tem mais dois jogadores. Acho que o Choro fala muito, né? O Renato Kaiser é um cara que. Pô. Sabe, o Kaiser nunca jogou no Monumental. O Kaiser quer enfrentar o River Plate no Monumental. E se der, quer sonhar mais alto. O Christian nunca jogou no Monumental. Sabe? Pô, enfrentar o Flamengo no Maracanã. Esses caras sonharam, velho. É o sonho da vida desses caras. Eles precisam lutar para isso. Ah, mas não concorda com o treinador e tudo mais. Cara, pouquíssimos jogadores de futebol ter oportunidade de estar num clube estruturado, num clube que paga em dia, um dos melhores salários, um dos melhores estádios da América Latina, sabe? Um calendário com Libertadores, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro, Série A. O Kaiser já pegou o lado B do futebol, já foi Tupi, já foi clubes bem menores. Então ele sabe que ele precisa correr, ele sabe que ele precisa se consolidar, ele sabe que ele tem que fazer mais do que o trivial para ficar marcado como um grande atacante, como um atacante que, se duvidar, chega uma proposta da Europa para ele fazer a vida dele. Enfim, não estou falando que o cara tem que jogar para sair, mas pô, é a carreira do jogador, velho. Quando a gente fala de jogador de futebol, às vezes acho que a gente sai muito do âmbito profissional. Isso acaba influenciando muito nas nossas opiniões. Mas no final das contas, cara, da mesma maneira que eu sou jornalista, que você é advogado, médico, aí do outro lado, cara, são jogadores, precisam lutar. E o Kaiser chorou, o Kaiser se mostrou incomodado, o Kaiser lutou, disputou a bola até onde dava para fazer o gol. E é isso que a gente quer ver do jogador. Sabe? Cansei de ver jogador andando em campo. A gente quer ver luta. E Kaiser, Carlos Eduardo, Reinaldo, Christian, Eric ofereceram. Acho que uma substituição ficou muito nítida nisso. Quando saiu o Citadinho e entrou o Kaizinho, deu para ver a mudança de ímpeto, a mudança de vontade, a mudança de. Pô, vou atrás dessa bola, vou disputar essa bola, vou fazer essa jogada, vou tentar arriscar, com um pouco de coragem também, sabe? Então acho que esse
seleto grupo de jogadores inconformados, você passa muito pelos jogadores mais jovens do elenco, porque Kaiser e Carlos Eduardo acabam sendo jovens também, precisa contagiar os jogadores mais velhos. Tinha que ser diferente, né? Mas ano que vem, quando essa nova geração subir, Luan Patrick, Jajá, Iago, Julimar, olhar e ver que, pô, esse camisa 9 aí, tal de Renato Kaiser, foi o cara que marcou 2 gols contra o Corinthians e salvou a gente do rebaixamento. Esse Reinaldo subiu e jogou bem pra caramba, posso confiar nele. Sabe, estão surgindo referências. Um Luan Patrick, pô, vou jogar no meio campo com o Christian Eric. Hoje eu tô tranquilão. Pra você dar um suporte. Já que os mais experientes não estão conseguindo seu suporte para esses jogadores, as referências se renovam. Os jogadores vão e vêm, sabe? Que fica a camisa. Então, beleza. Se o Tadinho não tá jogando nada, muito obrigado por tudo que já fez, mas se esse espaço agora é do Christian. E não é só o torcedor que vê isso, não. Os companheiros também veem isso. Quem pode confiar, quem não pode confiar. E esse ciclo tá mudando no Atlético. Estão surgindo novas referências. E se eu acho que alguém pode salvar o Atlético da segunda divisão, de uma queda, ou de uma campanha mais vexaminosa do que está acontecendo, são esses jogadores que estão incomodados. Igual a gente, que acompanha o clube, torcedor e tudo mais. Beleza, rapaziada? É isso. Tamo junto, é nóis.